are so heartless and you don't care. And I don't even know what I've been fighting for. You got me hoping and you don't care. And I don't even know what I've been fighting for. Every time I fall in the deep and I can't fight it. Tudo bom com vocês? Eu espero muito que sim. Bom, gente, estamos começando mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje eu vou compartilhar com vocês o meu dia aqui em casa. Vou precisar fazer uma faxina aqui na minha casa, uma faxina completa, tá bom? É, no vídeo anterior, como eu mostrei pra vocês, não deu pra tá lavando o banheiro da suíte, né? Mas hoje, nesse vídeo, eu vou mostrar pra vocês eu lavando o banheiro, tá bom? É, eu vou trocar roupa de cama. É, vou mostrar também pra vocês arrumando aqui a sala, tá bom? Vou compartilhar tudo com vocês os detalhes. Espero muito que vocês gostem do vídeo. Vou fazer com muito carinho pra vocês. Desde já, deixe seu joinha, compartilhe, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito e ative o sininho pra receber todas as notificações em primeira mão. E é isso, gente. Bora pra mais um vídeo. You are so heartless and you don't care. And I don't even know what I've been fighting for. You got me hoping and you don't care. And I don't even know what I've been fighting for. Every time I fall in the deep and I can't fight it. Wisdom hidden locked up in my soul.
Here we are, we locked down in different cities, and our virtual connection falls apart. Guess it's been too many years since California. Now the memories of us is all I have. See, one day I'm gonna reach ya. Take a plane for many miles. We pretend that time didn't pass us by when we're on Mulholland Drive. I know it won't be long before dawn. Gotta be patient for a while. Someday we'll look at stars in the distant sky. When I'm on the other side. Take me back to the love that we once knew, when the walls weren't closing in like they are now. 'Cause it's been too many years since California. I wish I could get there, I don't know how. Time didn't pass us by when we're on Mulholland Drive. I know it won't be long before dawn. Gotta be patient for a while. Someday we'll look at stars in the same sky. When I'm on the other side.
já está finalizado, né? Eu não mostrei tudo passo a passo, né? Porque tem vídeo aqui no canal fazendo a faxina aqui nos banheiros, tá bom? Então, tá tudo limpinho, troquei os tapetes, né? A lixeirinha também no banheiro. Coloquei uma toalha. E é isso, gente. Tá cheirosinho, do jeito que a gente gosta. Been broken a long time, don't remember the highlights of me, highlights of me. Oh, please help me, please go easy, easy on me. I can't believe it's so hard for me to say that I deserve it, deserve to feel happy. Então, meus amores, assim ficou o resultado, né, da faxina aqui na minha casa, tá bom? Da faxina completa que eu fiz. Olha, gente, a cama posta. Aí essa manta, gente, eu tô usando ela pela primeira vez, tá bom? Que eu tinha comprado ela e não tinha usado ainda. E olha como ficou. Eu achei que ficou bem bonito. Gostei bastante dessa cama posta dessa semana. É, ficou simples, né? Mas ficou bem charmoso, bem fofinho. Tá faltando só, gente, a cabeceira colocar aqui, né? E também as mesinhas de cabeceira, né? Futuramente, né? Se Deus quiser, eu vou comprar. Também pretendo colocar uma prateleira aqui em cima, né? Mas isso aí é mais pra frente. Mas eu amei, ficou muito bonito, charmoso, né? Ficou bem cheirosinho, gente. Eu coloquei a água de... Coloquei o perfume de ambiente, né? Pra dar um cheirinho especial. Passei pano aqui no chão, né? Da casa todinha.
E é isso, né? Aí o quarto ficou assim. God drunk off your love, and I lost myself again. You hit it just like a drug. This time I won't let you in. You're playing with fire. No, I've been on the prey, but this time I won't collide like I did yesterday. E a sala ficou assim, olha. Na decoração do sofá, eu coloquei aqui essa manta vinho no sofá, né? Como vocês sabem, ela é curta, né? Não dá pro sofá inteiro, mas dá pra um gasto, né? Fica bonitinho. Aqui eu coloquei uma capinha de almofada rosinha claro, uma rosa escuro, pink, né? Uma rosa mais clarinha e essa rosa média, né? Mais ou menos, um rosa mais escurinho do que essa outra, né? E aí ficou assim, gente, gostei bastante, né? Como vocês sabem, eu gosto bastante de rosa. Eu adorei. E passando pra cá, gente, como vocês sabem, né? Na decoração, tem gente, gostei bastante. Digam aí nos comentários o que vocês acharam. O chão também tá bem limpinho. Vou aproveitar também pra mostrar pra vocês aqui o terraço. Então, gente, a sala de jantar ficou assim, ó. O chão também tá bem limpinho, bem cheiroso. Coloquei aqui, né, esse suplá, né, os dois. Porque a gente tá sempre fazendo as refeições aqui nessa mesa, né? Só tem ela. E aí eu já deixo aí já no lugar, tá bom? Então ficou assim, gente. Tá bem limpinho. Aqui eu coloquei o tapete aqui atrás por enquanto. A minha ringue fica aí. Gente, aqui ficou a minha jiboia, olha. Que eu plantei nesse vasinho. Até mostrei pra vocês no vídeo de comprinhas da Shopee. Eu plantei aqui nesse vasinho. Eu pretendo pendurar ela, né? Ela tem esse ganchinho aqui. Mas depois que eu não comprar o gancho pra colocar, a abraçadeira pra colocar na parede, né? Aí eu mostro pra vocês. Mas por enquanto ela fica aí, né? Por enquanto. Mas é que ela cresça rápido, né? E aqui ficou assim, né? A cadeira. A cozinha, gente, ficou bem limpinho também. Coloquei os tapetes aqui no lugar, né? Os tapetes limpos. Aqui no fogão. Tem uma panela aqui, gente, mas é a sopa que eu acabei de fazer sopa, tá? Ó, tá bem bonita. Já provei, tá bem saborosa. Vou mostrar pra vocês aqui. Né? Eu gosto ela assim, ó, bem... com bastante legumes, macarrão. Ela tá bem bonita, ó. Tá meia grossa assim, né, gente? Mas... porque eu fiz bastante. Aqui em casa eu amo sopa. Mas aí, conforme a gente vai comendo, depois eu vou colocando mais água pra ficar mais líquido. Mas eu amo sopinha, gente. Sopa assim, ó. Saborosa. E ela é de carne de boi. Nossa, gente. Se vocês pudessem sentir o cheiro que tá aqui e o sabor. Eu amo uma sopinha assim, gente. Tá uma delícia. Olha. Tudo bem cozido. Adoro uma sopa. E é isso, gente. É, a pia aqui, ó. Eu já tinha guardado os pratos que eu tinha lavado e mostrado pra vocês. Aí eu lavei mais, né? E coloquei o resto aqui pra secar. Sozinho mesmo. E aqui ficou algumas vasilhas, tá? Que eu não vou lavar agora. Vou deixar aí, né? Porque ninguém merece. Prato tem que estar lavando direto. Mas aí ficou assim, gente. Terminei aqui a faxina da minha casa. Graças a Deus, né? Faxina concluída com sucesso. Então é isso, gente. Esse foi o vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Eu fiz com muito carinho pra vocês. E é isso, gente. Eu espero vocês no próximo vídeo. Tchau!